A APTA Regional apresentou pesquisas que podem dobrar a produtividade da banana no Vale do Ribeira. As pesquisas desenvolvidas mostram técnicas corretas para o manejo da cultura. Vamos falar ao vivo com o pesquisador da APTA Regional, o Edson Nomura. Oi, Edson, bom dia para você, bem-vindo. A gente sabe de toda a expressão do cultivo da banana no Vale do Ribeira. Como que é possível, então, dobrar essa produtividade? Quais são as orientações que vocês vêm encaminhando aos produtores rurais? Bom dia, Renata. Bom dia a todos aí que estão nos assistindo. É, realmente, a banana é uma cultura tradicional, mas que é pouco usada a tecnologia, né? E com a gente, com as pesquisas que a gente tem desenvolvido na Secretaria de Agricultura, dentro da APTA, a gente tem desenvolvido técnicas e manejos que favorecem o aumento da produtividade dos bananais. Perfeito. O que, que vocês estão desenvolvendo e desempenhando como técnicas que já têm sido aplicadas ali no dia a dia do cultivo? É, na realidade, né, o produtor tem que utilizar todas as tecnologias disponíveis, desde o preparo do solo, correção do solo e assim por diante, né? Usando a base que é o preparo e a calagem, já é um meio caminho andado. E posteriormente, claro, adotando todas as recomendações técnicas disponíveis já no mercado. Claro que existem algumas tecnologias que são pouco utilizadas por seu alto custo, mas fazendo o mínimo necessário há um ganho de produtividade muito grande. Pois é, quais seriam esses mínimos, né, pesquisador, que a gente já vem observando e que ainda alguns produtores não fazem, que poderiam já se apropriar para garantir uma melhor produtividade, por exemplo? É, principalmente fazer uma análise de solo, para a gente saber o que realmente o solo e a planta necessita. E, posteriormente, a partir dessa análise, né, claro, você fazer as correções de a calagem, né, corrigindo o cálcio e magnésio, e, posteriormente, né, fazer uma boa seleção de mudas, uma boa seleção das áreas de plantio. Geralmente, alguns produtores utilizam solos pouco férteis e sem esse preparo inicial acaba tendo problemas posteriormente. E posteriormente, claro, fazer todo o acompanhamento dos tratos culturais, do controle de pragas e doenças, e com certeza vai ter uma boa produtividade. Perfeito. O que a gente vê de crescimento de produção também na região, que é uma das regiões mais expressivas aí do Brasil no cultivo de banana? O que vocês têm observado? Os produtores estão buscando as novas tecnologias. Claro que com o aumento do preço dos fertilizantes, os produtores também estão buscando novas alternativas de reduzir esse custo, né? Usando produtos orgânicos, produtos mais que tenham um benefício, mas também que não percam tanta produtividade. Usando tecnologias de controle de doenças, principalmente, usando drones para melhorar a eficiência do controle principalmente de uma doença chamada cigatoca negra, né? Tá certo. Então, muitíssimo obrigada, viu, Edson? Até uma próxima oportunidade. Bom dia. Bom dia, obrigado. Tchau.